O tio António saiu naquele dia chuvoso para a Junqueira, para além da ponte sobre o Coura, mesmo junto à Senhora da Ajuda. A necessidade de roçar um pouco de junco obrigava-o a manejar com força e destreza o gadanho que levara junto, com a focinha. Fazia-o como sempre o fizera. Mas naquele malfadado dia um cão teimoso rondava continuamente e tirava-lhe a paciência. «Sai, cão!» ameaçava com o gadanho levantado. Em vão. De olhos fixos no pobre do tio António, ora ameaçava um pouco avançando, ora recolho mais ao largo, isto sem nunca tirar os olhos do homem que o ameaçava. «Sai! Olha que te corto uma perna, seu filho da mãe! Ou foge ou não sei o que te faço!» Nada. Aquilo estava a desesperar o trabalho. O que teria o rei do cão, pensava tio António, para não temer o gadanho ou focinha e para o fixar com tanta raiva? Agora era o pobre do homem que estava a ficar receoso. Não vera ele tantos cães a fugir diante de uma pequena vara, quanto mais do gadanho. Aquilo já lhe estava a passar o entendimento. E, num ato de puro desespero, lançou o focinho ao cão maldito, fugindo logo de seguida sem olhar para trás. Ainda ouviu um latido dorido, mas assustado, nem se importou em largar tudo naquele lugar, voltando para casa. A mulher estranhou-lhe o comportamento, mas tio António não estava para conversas. Tão cedo não voltaria à Junqueira. Os dias passaram e outras necessidades se apresentaram. Precisava de uns touros para substituir os que há alguns anos o serviam. Um dia, por ocasião da feira de Ponte de Lima, prevaleceu ir até lá para os comprar. Vestiu roupa a condizer e partiu montes fora na graça de Deus. Caminhava ele resoluto pelas veredas da Serra da Arga, não sem um pouco de recebimento pelo que se dizia dos meliantes daqueles lugares, quando lhe apareceu um senhor muito bem vestido no mesmo trajeto. «Muito bom dia! Então, senhor, o que é que anda a fazer por estas veredas?» questionou o estranho. «Venho comprar uns tourinhos a Ponte de Lima.» «Uns tourinhos? Por que é que não compram uns passeios já grandes, prontos a trabalhar?» Uma conversa parecia querer ir longe. Tio António, cauteloso, lá foi respondendo. «Não, que não tenho lá muito dinheiro. Com o tempo eu vou-os ensinando.» «Não, o senhor vai comprar, mas vai comprar uns bem fortes e grandes.» «Mas quem era aquele para lhe mandar fazer, seja o que for? Quem é que sabia da sua vida?» Aquilo não estava a parecer-lhe muito correto. E menos correto lhe parecia quando o desconhecido o sentia para entrar em sua casa, que ficava por ali perto, para comer. Isso é que não vou!» «Vai sim, senhor! Vá, não tenha medo, pois faço muito gosto em tê-la à minha mesa.» Ao ver a bela casa apontada pelo desconhecido e vendo os criados que lhe vinham ao caminho, o tio António, apesar de um certo medo por não o conhecer de lado algum, aceitou entrar. Entrados na casa, o misterioso homem levou-o à adega e disse-lhe: «O senhor conhece aquilo que está ali sentado na trave?» Com cara de espanto, o pobre do tio António só balbuciou: «Conheço. Aquilo é meu. É a minha gadanha e o meu focinho. Como é que foi aqui parar?» «O senhor não se lembra? Então eu vou-lhe contar. O senhor não andava um dia a roçar junco na Junqueira e não lhe apareceu um cão?» Apareceu. E eu atirei-lhe com o focinho, mas deixei, pois tive medo que ele me fizesse mal.» «Pois então, meu caro amigo, esse cão era eu. O senhor acabou com o meu mal, libertando-me de tal fado de lobisomem. E agora não vai comprar uns tourinhos, vai comigo à feira e sou eu que lhes compro.» Lá foram os dois a Ponte de Lima, onde o homem lhe marcou os melhores bois que havia na feira. Depois, ainda o acompanhou no caminho até ao alto do monte.
Chegando a casa, contou tudo o que se passou e todo o mundo ficou admirado. Foi esta a lenda de hoje, mais uma lenda de lobisomem, portuguesa com certeza. Espero que tenha gostado. Obrigada por assistir até ao final. Continuo a pedir-vos que, se tiverem alguma história que vocês tenham presenciado, alguma história da vossa terra, alguma história que tenha sido contada de geração para geração, de boca em boca, seja por lobisomens, seja por lendas de outro tipo, seja de bruxas, seja de fantasmas, seja de casas assombradas, seja, enfim, até de santos da vossa terra, por favor, enviem para nós, para o e-mail que está associado ao canal, que é almalusitana.lf@gmail.com. Envie, por favor, os vossos relatos, as vossas histórias, as vossas lendas, das vossas terras, vividas ou não por familiares ou por amigos. Agradeço imenso que entrem em contacto e enviem para o nosso e-mail, a fim de poder relatar, narrar aqui essas mesmas histórias vossas, experiências, lendas, enfim. Prometo que manterei o vosso anonimato se for o pretendido e respeitando a vossa vontade, obviamente. E sim, iremos proteger sempre a vossa identidade. Agradeço imenso, mais uma vez. Não deixem de o fazer, seria muito interessante também ter relatos para vos contar, mais histórias, mais experiências, enfim, daquelas que nos deixam com a orelha em pé. A todos um bem-aja, um grande beijinho, um abraço e até à próxima. Fiquem bem.